meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar uma receita maravilhosa de tangue com chocolate, que com certeza vai ser um sucesso garantido aí na sua casa. Então, para começar essa receita, no liquidificador acrescente uma caixa de leite condensado, uma caixa de creme de leite. Na verdade é que eu estou utilizando duas caixinhas, tá bom? Falei que era uma, mas são duas caixas de creme de leite. E um pacote de suco sabor de abacaxi, mas pode ser o sabor de sua preferência. Agora é só tampar o nosso liquidificador e bater esses ingredientes por volta de uns 2 minutos até tudo ficar bem homogêneo. E enquanto eu vou batendo aqui os meus ingredientes, já deixa nos comentários de que cidade você está me assistindo. Eu gosto muito de saber até onde os meus vídeos estão alcançando. E prontinho, bati por 2 minutos, vou tirar aqui do meu liquidificador e transfere tudo para uma travessa. E agora vamos levar na geladeira por volta de 1 hora, ou até pegar bastante consistência na nossa receita e gelar bem. Daqui a pouco eu volto com o nosso resultado final. Bom pessoal, para o segundo passo da nossa receita, vamos fazer a nossa cobertura, né, a ganache. Eu vou fazer ela no micro-ondas, mas se caso você não tiver micro-ondas, você prepara ela em banho-maria no fogo, tá? Então aqui eu tenho 100 gramas de chocolate e agora eu vou acrescentar meia caixinha de creme de leite. Agora eu vou levar no micro-ondas em 15 segundos e sempre mexendo até derreter por completo, tá? Então daqui a pouco eu volto. E prontinho, nosso chocolate derreteu por completo. Então aqui peguei a nossa sobremesa, né, que estava na geladeira. Ela já deu uma firmada, tá? E é só despejar o nosso chocolate. Vamos voltar essa receita na geladeira novamente. Só que dessa vez só por 30 minutos, que daí vai dar uma gelada e uma firmada no nosso chocolate. E depois eu volto com o nosso resultado final. E receitinha pronta, meus amores. Agora é só tirar aquele pedaço, mostrar pra vocês de pertinho como que ficou. Deixa a notinha de 0 a 10, que é muito importante. Se inscreve e ativa o sininho de notificações aqui no canal, pra você não ficar por fora de nenhuma receitinha, tá bom? Um beijão, Deus abençoe cada um de vocês e até a próxima. Tchau!